Por que eu estou dizendo tudo isso para vincular com o que eu quero dialogar aqui? Primeiro, eu acho que não dá para separar essas coisas, o tema ecológico da economia do sistema econômico. Não tem ecologia separada. E, historicamente, a esquerda, inclusive, fez essa separação. A separação da luta social com a luta política. Não, o movimento social cuida da luta social, levando muitos movimentos à luta corporativas, economicistas. E o partido ou o instrumento político com a responsabilidade da luta política, levando a muitos instrumentos a um processo de burocratização, portanto de separação do cotidiano real que vivem as pessoas, né, supostos agentes de transformação que nós apregoamos nos nossos discursos. Então, separar a nossa luta pela reforma agrária, da questão ecológica e da transformação social mais ampla, é fragmentar a luta e impossibilitar que aqueles que lutam por um pedaço de terra hoje acedam a um grau de consciência social e política para se transformar de fato em sujeitos da sua própria história. Enquanto nós ficarmos olhando só para as nossas lutas corporativas, o nosso pedacinho de terra, as nossas primeiras coisas, o mundo está como está e com uma série de problemas, e aí eu concordo com o Mesaros. A Rosa Luxemburgo falou há 100 anos atrás, socialismo ou barbárie? O Mesaros complementa, barbárie se tivermos sorte, porque se não tivermos sorte, vamos ter graves problemas para o futuro da humanidade. Com isso, e essa junção da luta social, política, isso não é só uma metodologia, é uma construção, porque se o mundo é uma totalidade contraditória em movimento, como é que nós separamos as coisas? Como é que nós fragmentamos as coisas? Não dá para fragmentar, embora tenha especificidade. O movimento sem terra tem sua especificidade. O movimento de mulheres tem sua especificidade. Mas para além das questões específicas, nós temos questões universais e universalizantes para as quais todos nós vamos ter que nos somar numa batalha que, inclusive, vamos ter que aí sim rediscutir metodologicamente como vamos atingir a população de forma em geral, a classe trabalhadora. Porque, por vezes, também, nós acabamos especializando tantos assuntos que temos dificuldades de dialogar com a população em geral sobre esses vários temas. Se nós quisermos efetivamente transformar e fazer com que essa luta em defesa da questão ecológica e de mudança da sociedade, estou mudando, falando em mudança social profunda na estrutura de poder econômica, etc., efetivamente nós vamos ter que fazer, criar uma metodologia de debate com a sociedade e com a classe trabalhadora como um todo. Por quê? Porque a nossa subjetividade está marcada por essa lógica também. E eu não estou falando só das pessoas, os trabalhadores que não tiveram possibilidade de participar de cursos de formação, nós também estamos impregnados por essa lógica, porque é a lógica predominante. Então, se nós discutirmos na sociedade, por exemplo, o conceito de felicidade, o que é ser feliz, evidentemente que um monte de gente vai responder que ser feliz é ter um monte de dinheiro para comprar um monte de coisas, porque é essa sociedade que a gente vive. Então, a subjetividade da classe está marcada por essa lógica. Não dá para desconsiderar essa situação. Como trabalhar isso? Como trabalhar numa perspectiva de discutir essa questão total, discutir a totalidade, discutir a própria lógica do sistema e as mudanças que têm ocorrido dentro da própria lógica do sistema, no próprio mundo do trabalho, que já foi dito aqui. E muitos trabalhadores já não são explorados às 8 horas, já não vendem e alienam a sua força de trabalho por 8 horas dentro da fábrica, mas hoje estão vendendo produtividade, como o cortador de cana. Ele vende produtividade, por isso que ele tem que trabalhar mais e mais e mais e morre por exaustão no corte de cana.
como os sapateiros aqui do Vale dos Sinos ou de Franca, que vende produtividade e está trabalhando em casa hoje. É um autônomo. Esse cara já não pode mais fazer greve, porque ele não está mais dentro da fábrica. Ele vai fazer greve contra quem? Como os jornalistas que vendem, os freelancers que vendem, freelancers que vendem serviços e assim por diante. Então há mudanças profundas ocorrendo na economia que nós precisamos interpretar, porque são mudanças que estão ocorrendo também no mundo do trabalho. Vejam, companheiros e companheiras, as nossas organizações foram construídas num tempo histórico que havia possibilidade de avanços e conquistas. É para isso que elas foram construídas. O sindicalismo foi construído nesse tempo, os movimentos sociais foram construídos nesse tempo, em que, inclusive, se fazia apologias ao sistema capitalista como um sistema que revolucionava as forças produtivas e permitia um grande desenvolvimento das forças produtivas. Evidentemente que isso ocorreu, a produtividade aumentou, etc., etc. Mas nós estamos chegando ao limite. Ao limite, do ponto de vista ecológico, do ponto de vista social, do ponto de vista de vários aspectos. Mas as nossas organizações foram construídas de uma forma defensiva para lutar por pequenas conquistas, por avanços em que o próprio capital no seu desenvolvimento permitia. Vou dar um exemplo. Uma pessoa que vinha de qualquer lugar para São Paulo, virava torneiro mecânico, etc., melhorava a sua condição de vida. O seu filho pôde estudar e assim por diante. Nós temos até um presidente da República que veio dessa condição. No meu modo de ver, esse tempo está encerrando. Nós temos poucas conquistas e as conquistas que a classe obteve no tempo passado, nós estamos perdendo. Nós estamos perdendo várias conquistas no mundo inteiro, inclusive na Europa, com os estados de bem-estar social. E as nossas organizações são organizações defensivas. Então, não estão com capacidade para fazer a luta que o momento exige, que é uma luta ofensiva. Uma luta ofensiva contra o capital, uma luta ofensiva para alterar a própria lógica do sistema em que nós vivemos. Como construir organizações ofensivas nesse tempo histórico? Como construir uma militância que se vincule ao cotidiano, o dia a dia, mas esteja também vinculada a um projeto de futuro? Porque essa separação que eu falei do social e do político leva a que o que se faça hoje não tenha nexo com aquilo que se quer no futuro. Ou leva a comentários do tipo que foi dito: bom, meu horizonte é socialista. Ah, tá bom. Um bom horizonte socialista, mas em casa uma prática machista, no meio das organizações uma prática que exclui, uma prática verticalizada. Por quê? Separa aquilo que se faz aqui e agora daquilo que se quer no futuro. Não adianta ser um Tchê no discurso e um Pinochet em casa, isso é hipocrisia. Como é que a gente faz hoje e planta hoje as sementes daquilo que a gente quer amanhã? E não tem milagre. Quer saber como é que as nossas crianças vão ser amanhã? O que elas estão comendo, o que elas estão vendo, o que elas estão lendo e assistindo hoje. Não tem nenhum milagre. Se queremos uma sociedade de novo tipo, se queremos uma sociedade mais justa, igualitária, eu chamo de socialismo, cada um escolha o nome que quiser, é aqui e agora que a gente precisa plantar, com uma nova militância, com novas organizações, com novas lutas, reinventando e aproveitando a resistência que o nosso povo constrói no seu cotidiano e assim por diante. Acho que esse é o desafio que nós temos nesse momento histórico, um dos desafios, e eu queria colocar isso como provocação ao debate. Muito obrigado.